curta a página e divulgue seu canal na The Hunters. Link na descrição. Beleza, galerinha do YouTube? Bem-vindos aqui com mais uma série aqui no canal. Mais um Let's Play de Resident Evil 4 Mod Life in Hell. Antes que você me pergunte, Leandro, por que você está fazendo de novo o Let's Play de Resident Evil 4? Galera, a diferença é que este mod é ainda mais difícil do que o mod Extreme Condition Remaker. Esse mod se chama Life in Hell. Significa sua vida no inferno. Uma coisa assim, né? É por aí mesmo. Life in Hell, ou sua vida no inferno, sua vida está no inferno. E também, galera, além desse modo ser mais difícil, esse mod que vai ter mais inimigos, eu ainda não joguei. Só vi alguns vídeos aí dos parceiros aí. Vai ter mais inimigo com certeza e vai ser mais difícil ainda. E também o mod da Fiona, que vai estar substituindo o Leon. E a Heather de Silent Hill 3 vai estar substituindo a Ashley. A Fiona é de Hunting Ground. Hunting Ground eu já fiz, né, detonado aqui no canal. Quem quiser ver, tá na descrição do vídeo ou através do card aí. Vou mostrar uma cena aí rapidinho aí da Fiona em Hunting Ground. Chris indo atrás dela. Olha só que provocativo, cara. Ele já apareceu, não tô dando spoiler porque ele já apareceu na cutscene. Olha a música de suspense dele. É uma boneca. Então, vocês viram aí, né? A belíssima Fiona, que parece muito com a Jill em Resident Evil 5, né? É praticamente idêntico o rosto. Então, galera, vamos lá. Vamos iniciar aqui esse mod. Antes de mais nada, eu quero agradecer muito a Luiz Weber, lá, acho que ele fez o mod. Ao Israel Gamer, que ele que me passou esse mod da Fiona correta, ele que fez, né, esse mod. E também ao meu amigo e parceiro Caetano, ele que me ajudou muito a estar instalando e dando instruções. Ele que me avisou sobre esse mod. Eu me interessei muito, eu já ia fazer Life in Hell. Só que eu ia fazer sem a Fiona mesmo, com o Leo normal. Só que depois que eu fiquei sabendo, me interessei e instalei. Então, Caetano, valeu mesmo. Valeu aí ao Israel também e ao Luiz Weber. Vou até deixar no canal deles aqui na descrição do vídeo. Vamos lá. Vamos começar aqui. Vou jogar no profissional ao pedido do meu amigo Caetano. Resident Evil 4 Life in Hell. Eu vou ser picadinho. Já começou sinistro, né, jogo? Galera, se eu colocar na roupa especial, vai ficar bugado, vou ficar no normal. Vai ficar com o Leo sem cabeça, né? Vamos lá, normal. Então, galera, começando só com uma pistola. Aqui pra mim é uma das partes mais difíceis desse mod, porque você começa apenas com uma pistola. Né? Ó, vamos dar uma mirada, porque olha se vai que interessante. Divulgadores do mod: Caetano Gamer, Caveira Games, GD Jorge Detonados, Leandro X Gamer 10, Newbie Detonados e Gameplays e Rafael Zenz. Fala meu nome, Luiz Weber. Luiz Weber, criador do mod. Galera, parece ou não parece a Jill em Resident Evil 5? Ó, parece mais. Olha esse peitinho da Fiona, velho. Ela tá assim o cachorrinho rio dela, né? Em Hunting Ground. É, falou meu nomezinho aí. Galera, imagina como vai ser tenso esse mod, vocês não tem ideia. Eu não treinei, aqui é Let's Play, no Extreme Condition eu dava uma treinada, mas aqui vai ser diferente. Eu vou usar a experiência que eu tive no mod Extreme Condition pra estar jogando aqui sem treinar antes, cara. Caramba! Vou matar esse cara lá, ok? Não tem muita paciência não. Olha, olha a Fiona, rapaz! Quem não sabia fazer Hunting Ground já tá sabendo fazer aqui. Grana. Então, eu dei só uma explorada aqui, não treinei. Como eu havia falado. Nossa. Como tem duas belas cistas, né, idênticas. E no Transformador, o ideal é matar primeiro um. Pra ficar com dois. Porque de três, cara. Você enfrenta três motosserras, é difícil demais. Então, fica difícil você se concentrar em um porque são iguais. Então, o Transformador é diferente, então. Eu vou focar em matar ele, cara. Eu vou priorizar ele.
Calma aí, filho. Calma aí, broaca. Vai, vai. Calma aí. Bem engraçado, bem engraçado. Eu sei que eu quero pegar. Vou dar facada nele, mas tá difícil. Aê! Pegar os três é a prioridade. Carrega. Aê! Ele ali, ó. Você mesmo quer pegar, desgraçado. Infeliz. Vocês vêm aqui? Por quê? Aê, peguei os três, isso! Pode demorar. Tem que dar tiro nele, cara. Meter bala. Caraca! Uma facadinha nele. Leve. Calma aí. Calma aí, tia. Eu quero pegar ele, cara. Pegar ele. Não tem bastante bala suficiente, será, mano? Não sei se essas balas vão dar. Se eu gastar dessa maneira. Nossa, mas esses gritos que eles dão ali toda hora, mano, parece que tem alguém atrás de você, cara. Aí você fica assustado. Virar, vem. Não dá tempo de dar facada não, velho. Muito pouca coisa. Mas quando pega os três, aí isso que é gostoso, velho. Eu fico matando o personagem, velho. Aê! Aê! Consegui matar ele, velho. Agora sim, cara. Agora tá mais de boa. Para de gritar à toa, caramba. Ai, caralho. Quase, mano. Ah. Matei ele, cara. Matei. Isso que eu queria fazer. Tá mais de boa agora. Cara, o bagulho é muito difícil demais, velho. Tem que juntar as duas agora. Tem que juntar as duas. Sai! Cadê a outra, velho? Não sei que lado que ela vai vir, velho. Isso que é foda. Esse que é o problema. Nossa, agora tá de duas, mano. Não consegui derrubar as duas. Ferrar, vai. Tenta aproximar as duas. Ah, não pega, cara. Descartar essa broca.
Morre logo, caramba. É, assim tem que acontecer, ó. Pegar as duas. Aê! Nunca vou saber qual é qual, vai. Aê, caramba! Calma aí! Calma! Não me trole! Agora tá mais fácil. Bem mais fácil, nem se compara, velho. Com uma só. Aí fica mamão com açúcar. Mas três, velho? Três é. É que é demais já. Calma aí, filho. Calma aí. Esse passinho pra frente é uma tática ótima. Aê, caramba. Não trola mais, enche o saco, velho. Ufa. Nossa, cara. Então, como eu já joguei o Extreme Condition, lógico que é difícil pra caramba, Life in Hell. Só que não vou treinar tanto assim não, cara. Pra tá gravando. Pode vir, pode vir. Vem, broca. Porque tem um Dr. Salvador ali, se não me engano, né? Porque eu vi a gameplay do JM do. E do Nilb também, vi do Caetano. Eu vou matar. E tá vindo outros ar. Matar esse cara primeiro. Mierda! Posta, hijo de puta! Eu ia matar esses. Esses ganados primeiro, né? Dale, te voy a hacer picadillo! Matar esses dois logo. Basta, hijo de puta! Tá calma nessa hora. Calma aí. Tira a perninha. Filho da puta. Filho da puta mesmo. Vou salvar aqui antes que eu morra aqui. Se eu morrer, eu vou voltar tudo de novo. Calma aí. Filho da puta desse Lula, desgraçado. Basta, hijo de puta! Ele tem munição ainda. Que bosta, como que levar um dano aqui, cara? De bobeira não levei, né, cara? Os mais difíceis não levei, né? Sai, mano! Engraçado. Vocês não morrem não, cara. Aê! Vou tomar um saco lá, vai. Uma sacada no só. Sai, vai, sai. Mata a Lua logo pra atrapalhar, velho. É. Tem que salvar ele pra não arriscar, né? Se eu morresse ali, ia voltar tudo, velho. Voltar tudo de novo, porque é muito difícil matar os três ali. Só com pistola, mano. Que eu gosto. Essa gracinha não, maluco. Caramba. Ah, calma, calma. Tá muito nervoso. Tô ligado com o seu Jair, o seu Mendes. Você sabe o que eu sei. Ou não sabe o que eu sei disso? Ai. Nossa, velho. Senti até um ventinho da motosserra na orelha agora. Pê, você pensa que eu sou sequinho pra te chamar de filho da puta, hein? O que é? Cadê o Ryu, hein? Será que não tem Ryu aqui na mod? Calma, calma, calma. Que saco, hein, mano. Deu hora de pegar armas boas logo.
Tá resistente pra caramba. Demorou pra morrer, demorou. Tá mais resistente que os outros? Calma, ele fica nervoso. Trouxe uma magma aqui, você é fodido. Aê! Opa, opa, o que eu peguei aqui? Opa, TMP, cara. Não lembrava disso. Não lembrava que tinha TMP, não. Tem munição de TMP aqui ainda. Pistola. Coitado da fianta, tá ferida. Tava, né? Beleza, salvei. Eu vou sempre estar salvando, cara. Que dá mais esse modo Life in Hell que tá complicado, velho. Aqui não salva o cachorro Rui, né? Vai, vaza, vai. Esse Lula dos infernos. Quero a facada desses caras, velho. Calma aí, calma aí, calma aí. Uns quatro pra cima de mim, velho. Calma, véio, calma. Porra. Esse aqui que é foda. Pega. Calma aí. É. Aê, mano, matei um. Espero que você vai vir aqui. Broca, velho. Broca, velho. Essa é a broca, velho. Não é feia assim. Odeio esse Lula aqui, velho. Eu gosto de pegar nesse cano grande, né? É, morre todo mundo. Na sequência, assim que eu gosto. Vambora, Fiona. Olha que lindo, velho, que lindo. Não consigo acreditar que eu tô jogando esse mod, velho. Obrigado a meus parceiros aí, Caetano, Israel. Nossa, cara, vocês são foda, mano. Bem que deveria ter o Rio no lugar da Heather, né? A Heather, eu amo a Heather, né? Mas se tivesse o Rio, é como se estivesse jogando Hot Ground com Resident Evil, né? Seu próprio diabo, você pega o tridente. Lula usa tridente. Ah, golpinho de viado dele. Ah, sai pra lá, filho. Fiona. Fiona. Vamos logo, ué. Isso não dropa nada. Errou. Não tem capacidade pra me acertar, cara. Não tem. Vamos lá, vai, vai. É. Não deixa nada também, essa bosta. Sei mais ou menos, mãe, que o ideal é não chamar todos os inimigos, né? Chamar todos é foda. Deixa um intruso. Dá uma puta aqui. Não tem mais ninguém, mais ninguém. Vou pra trás. Calma aí, calma. Já veio dois. Já veio dois pra cima de mim. Calma aí, calma aí, calma. Não se desespere. Merda, posta, filho de puta. Não cheio, filho da puta, velho. Que eu não sou seu irmão, não, velho. Já foi, já se foi. Posta, filho de puta. Aí, deixa a munição de TMP. Firmeza. Se eu queria. Nossa, tô imaginando, eu acho que essa série vai fazer
mais sucesso do que sempre o Condition. Em termos assim, de views e tal, feedback, né? Modo infernal mesmo esse aqui, cara. Isso aqui é só o começo. Calma aí, calma, calma. Vem, vem, vem. Calma. Se danou, Lula. Se ferrou. Tá, calma nessa hora. Calma, você tá muito nervoso. Toma um maracujina aí que você acalma. Você morre, né? Morre de uma vez. Basta nada. Não sai de perto de mim, cara. Some de perto de mim, vai. Basta, basta. Como os incomodados que se mudem, filho. Tá se incomodando? Então sai de perto de mim. Vai procurar sua turma, vai. Vaza. Isso é mágico com essa serra na mão, né? Vem, põe na mão pra você ver. Calma aí. Calma aí. Ela não quer pegar por quê? Merda! Basta, hijo de puta! Droga, viu? Não, tem que pegar, não é possível, né? Nossa, quase que pega ali, velho. Passou lambendo bem isso da Fiona. Basta, hijo de puta! Calma aí, calma, calma. Calma, calma. Não se estresse. Merda, basta. Ah, toma, toma. Maldita seja. Calma aí, calma. Demorou pra morrer já, demorou. Ah, vou pegar até MP, cara. Opa, opa. O máximo que eu dei aqui já era. Tô fudido. Merda, basta, hijo de puta. Pega aqui o MP. Ai. É 20 mil. Tem que comprar mar. É, acho que é o mesmo esquema do sistema que eu disse. Eu acho. Não tenho certeza. Granada. Peguei as skins também, né? As skins eu já tinha, né? Nossa, mano. Tá bom. Calma, buraca. Não precisa ter pressa de morrer. Não precisa. Isso, quietinha, quietinha. Isso. Assim que eu gosto. De ser obediente. Que delícia de jogo, cara. É, eu acho que o Luiz Verbo ainda vai fazer um mod ainda mais difícil que o Netflix, cara. Já vi boatos aí. Calma aí, calma. Calma aí. Será que a tia... Ah! Tem três marginais aqui. Droga, velho. Asa, cacete. Deita aí. Sai fora, vai. Mata eles aqui na ponte, mais fácil. Tem missão suficiente, eu acho, né? Facada. Vai dentro. Matar a piranha primeiro. É. Tá
com medo de vir? Tá com medo, é? Na cara, Lula. Seu bandido. Você é sua corda do PT. Morre também. A Fiona que ela aprendeu muito com alguém, né? Que eu não sei quem. Deve ser o Leon, né? Não tem mais o quê? Grana. Análise diária. Mais missão de TMP. Acho que passando aqui acabou, né? Então vou encerrar aqui mesmo, galera. Aqui no modo Extreme tinha as Beira Sister, aqui no caso não tem, né? Eu achei que ia ter. É, deixa eu ver, acho que não vai ter como salvar. No caso eu teria que voltar lá pra salvar, né? Que ali não vai ter máquina de escrever. Vamos voltar lá. Nossa, mano, que da hora, mano. Que... Nossa, esse mod aqui é foda, mano. Life in Hell vai ser um sofrimento. Pô, mas que eu vou ficar maluco de jogar esse mod, cara. Me endoidar. Me estressar e me divertir ao mesmo tempo, né? O que vocês acham, cara? O que vocês acham da Fiona? Olha só. Que delícia que ela é, né, cara? O clone da Jill, de Resident Evil 5. Tá muito bom, cara. Tá muito bom isso. Então, galera, eu vou encerrando aqui a primeira parte.